Ô, sai do norte aí pra puxar um cuzão aí, mano. Porra, mano, pra sair pra fora. Um dos filha da puta fica parado, vai tentando pegar a porta, os caras ficam parados na... Eu tô brabo, mano. Eu vou pegar minha marreta! Eu vou pegar minha marreta, meu irmão! Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposte suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Mas? Caiu? Caralho, caiu. Não, calma. Tá safe. Caiu aqui na outra zona, mas tá safe. Caiu. Meu Deus, eu tô zoando. Meu Jesus! Ai, cura! Nossa, ele voltou no preto! Nossa! Tia cagão, sem exceção. Ninguém vai. Ele não tem nem. Ele não tem nem um H pra bater. Esse cara. Meu Deus! Meu Deus do céu! Jesus! Nossa, quanto que eu bati de vida. Ele é mais cagão ainda. Porra. Eita porra! Que sustão, hein? Tome cuidado desse muro, irmão. Right ringzinho salva vidas. Aí pegou. Que isso? Que isso? Nem acredito. Caralho, 142. Você é o bichão mesmo, hein, doido? No!
try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Ai, caralho! Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. Caralho, o maluco é brabo. Mas a galera usa o celular do outro. Não. Cobra, mulete, porra! Hihi, caralho! Olha lá, rapaziada, que legal, nunca dropei, mano. Pam, 22kk, mas isso aqui vale muito pra mim, meu irmão. Aê, que legal! Uhul! Que é uma bag, vamos ver se é. Eu não tô nem zoando, acho que é minha mesmo. Ah, nem fudendo. Dropei. Na saída a gente vai tudo morrer. 9 manas. Você morreu. Eu tenho 7 manas pra ir embora, gente. Ai, dropei um Eldritch. Eu vi. Eu vi, dropei um Eldritch. Eu não sei o que é, mas eu dropei. Vamos abrir. Vamos abrir. Como que eu faço? Não dá pra matar. Não tem mana. Vambora, corre. A few moments later. E alguém ainda falou no chat que eu ouvi falar: é só o cristal azul. Não, cristal azul, meu cu. É um item Eldritch. Eu vou abrir com calma, com sabedoria. Que um dia é da caça e o outro é do item azul. Aqui, ó. Ó, presta atenção aqui, ó. Olha lá ele ali, ó. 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 Eu peguei, porra. Rezais como nunca rezou. Rezarás. Ai, tem que ir. 10kk na sua mão. 10kk, Caiudo. Que é isso? 10kk. Ai, pegaste. Dropaste, puxaste. Deste certo. Humble like a crazy, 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 humble like a crazy